Olha lá, aqui eu vou mostrar como nós fazer uma lixadeira de bancada usando a serra manual. No vídeo anterior eu já mostrei como colocar a serra manual numa bancada, né? Como fazer uma serra de bancada usando a serra manual. E agora vamos usar a mesma serra como lixadeira. Aqui a serra está no lugar, aqui é o lugar de colocar o disco. O disco vamos usar esse. Esse aqui é um disco, uma lixa bem fina, esse disco, essa lixa. Mas como a lixadeira, ela tem esse furo central mais largo do que a serra, eu uso esse disco como guia. Esse aqui é um disco dentado, como esse. Era, na verdade. Eu cortei e fiz ele sem os dentes, para servir de guia para esse aqui, ó. Então eu uso ele, coloco essa lixa bem centralizada aqui no eixo, e então coloco no lugar do disco dentado. Então eu deixo ele bem centralizado, já que a lixa tem o furo maior. Eu tenho que segurar, colocar, centrar ele e apertar. E nós vamos ver o resultado. Esse é um serviço que dá para você que não é um profissional, que faz algum serviço na sua casa, gosta de fazer algum servicinho, você pode improvisar esse serviço e fazer vários serviços sem muitas ferramentas, sem precisar de comprar um monte de ferramentas. Pronto. Agora vamos lixar uma madeira. Um aspecto ácido, aqui foi só cortado, não foi nem passado a plaina. Embora eu aconselho que é bom você passar a plaina, mas se não tiver a plaina, corta bem cortadinho na própria serra e depois lixa na própria serra, só que agora usando um disco. Vamos ver como é que fica esse aspecto e esse depois de lixado. Vou fazer só um teste aqui na ponta dessa madeira para nós ver. Thank you.
invés, nós podemos também, se aqui é muito ácido, usar um disco mais grosso, que ele come mais. Você pode usar o disco para comer um pouco esse grosso e depois pegar o fino, só para dar o acabamento final. Como um disco como esse agora. Aqui nós temos esse disco que é bem fino, esse aqui bem grosso e esse um pouco mais grosso que esse, um pouco mais fino que esse. Ó. Esse aqui já come bem a madeira. E esse então come mais ainda. Você pode usar um desse, talvez nem seja necessário esse, basta talvez um desse e depois um desse, para que você fique menos tempo passando ele. Porque a função dele, ele come, mas come menos, ele come mais. Então a função desse é mais deixar lisinho a madeira. Depois que fica envernizado, fica perfeito. Eu vou colocar o disco para nós fazer um teste. Deixa eu tirar o disco, colocar o outro. Bom, vamos ligar para ver. Que nem o outro, mas agora é só passar o outro agora, depois que você fizer todas as suas madeiras, é só você passar de novo o outro mais fino, que deixa perfeito, lisinho. Você pode fazer assim, redondo, redondeado, ou com quina, mas talvez seja bom quebrar as quininhas, mas é só encostar aqui um pouquinho que quebra. Aqui é o que eu estou fazendo também, só com a mão aqui, está meio desapoiado. Bom, e é isso aí.